verdade, eu queria falar, tá gravando? Tá gravando. Eu queria falar que tem duas semanas que eu tava trabalhando, aí os guardas municipais vieram, tava distante, já batendo nas pessoas, vieram de costas dando palavra nas pessoas, depois pegou e me agrediu, me deu dois pro lado, quebrou minha caixa. Tava trabalhando. Não pegaram a mercadoria, tava trabalhando, não pegaram, quebrou a caixa, ficou lá, cerveja no chão, jogado no chão. Aí eu fui na delegacia, dei parte deles na delegacia da Quinta. Aí o delegado me deu caminhamento pra ir fazer corpo de delito. Foi isso que aconteceu. Eu achei um absurdo que tenha acontecido comigo trabalhando. Deu só isso mesmo. Quando tem protesto, você vê guarda municipal aqui no centro? Quando tem protesto, não fica guarda municipal aí no São Homem pra agredir os outros. Eles saíram tudo voado, não tem um guarda municipal aqui. Eles só sabem tomar mercadoria de cada trabalhador. Valeu, cara. Queria falar uma boa noite. Valeu, cara. Força aí. Valeu.